jolly Christmas. It's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. E é direto aqui da Bazarte, do Shopping Total, no segundo piso, que nós vamos mostrar para vocês algumas coisas para deixar o seu Natal mais lindo ainda. Gente, olhem que amor essa árvorezinha, que pode ser a árvore principal da casa, se você não tiver muito espaço, mas também pode ser uma árvorezinha auxiliar para colocar em cima de um aparador, de uma bancada e trazer o clima de Natal para dentro de casa. Aqui na Bazarte, você encontra desde o guardanapinho de papel do Natal com motivos natalinos. Olhem que lindos, gente. Presépios, fitas. Olha isso aqui. Se não é a coisa mais linda desse mundo. Ó, enfeitinhos pequenos. Olhem aqui, ó. Olhem aqui se isso aqui não é um doce. Não é um doce? É, não é? Olha aqui, uma árvore de tamanho médio. Essa aqui um pouco menor, até árvores com mais de 2 metros. Aqui na Bazarte você encontra tudo, mas tudo para o seu Natal. Seja na sua casa, no seu condomínio, no seu ambiente comercial. Tudo para ficar lindo de Natal. Mas se você não sabe montar o Natal, assim, com esse gosto que as gurias têm, a Bazarte vai até você. Mediante uma taxa, ela monta todo o Natal, deixa tudo prontinho e você não se envolve com nada. É só escolher o motivo do seu Natal que a Bazarte vai até você e deixa tudo lindo para receber as crianças, os familiares e para poder viver intensamente esse Natal.